Vai, Clorisvaldo, começa o vídeo de novo. Ah, mano, hoje eu não quero. Começa porque a galera gostou da última vez. Por que não manda o André? Ah, é verdade, bem lembrado. Vai, André, começa o vídeo e fala que é meu fã. Olá, Alex Lopes. Eu sou fã, viu? Por quê, mano? Meu nome não é Alex Lopes. Vixe. Cala a boca, Clorisvaldo. Começa a partida solo versus Dou logo. Olha só, tem dois caras aqui embaixo. Se liga nessa estratégia. Vou jogar essa granada pra tentar matar os dois. Vixe, eles estão rushando. Vou jogar a granada embaixo da casa. Agora vou finalizar. Ai, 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 quase morri. Vou trancar a escada com gelo. Esse cara foi muito malandro. Mas eu vou matar ele. Pronto. Tem mais cara aqui, mano. Vou plantar a mina e sair daqui. Corre, corre, corre. Ai, aqui. Ai. Vou ir para a casa de três andares e esperar os cara aparecer para cair na minha mina. Olha, ele tomou 197 de dano e dá um. Ele morre. São dois caras, mas não são amigos, então eu vou rushar. Olha esse pulo do canguru com a arranca nuca. Legal! Ele tá muito miado, vou rushar e pegar ele cagando. Eu disse que ele tava cagando. Tem mais dois caras aqui na frente. Olha ele aí. Vou ter que dar a volta de novo. Boa! Mais um pra conta. Achei o amigo dele. Ah, Zé Costinha. Então é isso o vídeo, mano. Se inscreve e deixa o like pra eu comprar a comida do Clorisvaldo que ainda não comprei. Deixa o like, por favor, galera. Eu já tô cagado de fome.